E aí, pessoal, tô aqui para mais uma viagem. Infelizmente o Kleber não pôde vir dessa vez. É mentira, pessoal. Ai, eu aqui não acredito que ele veio. Eu vi que vocês reclamaram no último vídeo que eu não tava. Apareci, gente. Esse é meu jeitinho. Estamos aqui em Paraty. A cidade foi considerada recentemente Patrimônio Mundial da Unesco e a gente veio aqui comemorar, né, Kleber? Olha, vê se não merece. Vou sair um pouquinho da frente, mas não se acostuma. A gente tá no mês de julho aqui. Semana passada rolou a Flip, a festa literária aqui de Paraty. E a gente não veio, como sempre, super antenados nas datas. A próxima vez a gente vem na Flip, a gente quer muito conhecer. É verdade, convida a gente. A festa. Mas a gente também gosta de curtir a cidade mais tranquila e tal. Fica mais fácil para fazer os registros. Então a gente tá aqui mostrando um pouquinho para vocês da Paraty, que foi considerada patrimônio. E nessa viagem a gente vai fazer um roteiro Paraty e Ilha Grande na mesma viagem, que tanto Paraty como Ilha Grande foram consideradas patrimônio mundial da Unesco. Então a gente vai mostrar como fazer essa viagem num roteiro só. E parabéns para Paraty. Vamos lá, bora conhecer os casarões e conhecer um pouquinho da cidade. Aqui atrás de mim vocês podem ver um dos marcos da Estrada Real. Aqui é um dos extremos do Caminho Velho, que termina em Paraty. Bom, e uma dica legal também aqui é você fazer o Free Walker Tour, que acontece aqui na Praça da Matriz. Então, ele tem dois horários diários, às 10h30 e às 5 horas da tarde, se não me engano. E é só chegar e participar. E no final do tour você pode dar uma contribuição voluntária. Então, o ponto de encontro é aqui na Praça da Matriz. Muitas das casas têm essas marcações, assim, tipo geométricas. Esses são maçônicos. E o legal é que aqui tem várias histórias, né? Os abacaxis, que significavam nobreza, as calhas. Então, cada cantinho de Paraty tem várias histórias bem legais. Então, vale a pena passear e ficar reparando nos detalhes. A curiosidade aqui sobre Paraty é que tem algumas igrejas e cada uma ela foi construída com um propósito, né? Quatro igrejas, na verdade. Então a igreja matriz é a igreja que era frequentada por toda a comunidade. Essa igreja que está aqui atrás da gente é a igreja de Santa Rita, que era a igreja dos escravos libertos. Tem uma igreja dos escravos, escravos mesmo, e também tem uma igreja que foi construída pelas senhoras brancas que não queriam se misturar com os escravos, então construíram uma igreja especialmente para elas. Que é a Igreja das Senhoras de Bem. Esse é o nome da igreja? Eu imagino. A história de Paraty passa por três ciclos principais. O primeiro ciclo é o ciclo do ouro, que é quando houve toda a exploração de ouro, né, que vinha de Minas Gerais, da região de Ouro Preto. Ele vinha para uma trilha que desaguava aqui no porto de Paraty. Estrada Real. O Fábio já foi lá, já fez um tour lá. Isso. Tem esse vídeo aqui no blog. Ele é conhecido lá em Minas como Estrada Real, mas é que o pessoal chama de Caminho do Ouro. Depois teve o ciclo do café, que houve também novamente um desenvolvimento bem grande da região. Depois teve um período que Paraty ficou abandonada. Verdade. Por volta de 1957 ou 58, se não me engano, a Paraty foi considerada patrimônio nacional e a região começou a se desenvolver turisticamente, e como a gente vê hoje. E aqui também foi conhecido como um grande polo da cachaça, né? Ou aqui também era conhecido o sinônimo da terra da cachaça. Aliás, uma curiosidade é que tem uma cachaça que foi desenvolvida na época das filmagens do filme Gabriela. E a cachaça chama Gabriela, né? Então ela é a base de cravo e canela.
E agora tem Jorge Amado, que vem com maracujá para você descansar. Esse o drink chama Jorge Amado, é um drink bem típico aqui de Paraty. Pessoal, estou aqui com a Rita Lopes, do escritório técnico aqui do IFAM, em Paraty. E ela vai falar um pouquinho para a gente como é que foi o processo aqui de reconhecimento de Paraty e Ilha Grande recentemente como Patrimônio Mundial da Unesco. Porque tem que fazer um processo de seleção, como é que funciona direitinho? Esse trabalho começou há uns anos atrás. Essa candidatura ela foi construída por um grupo de trabalho. Ao longo do processo foi dialogando. E aí entendeu-se que o que nós tínhamos de valor excepcional, universal para apresentar, iria compor essa configuração do sítio misto, né, de cultura e biodiversidade. Isso é muito interessante, né, porque é o único do Brasil ou da América Latina, né? Sim, no Brasil é o primeiro título, né, reconhecimento como sítio misto, e na América Latina é o primeiro que agrega essa interface entre cultura e biodiversidade. São os povos tradicionais, com as suas manifestações culturais, as suas tradições ancestrais, convivendo em perfeita harmonia com o ambiente. O trabalho, né, do IFAM, do INEA, do INEPAC, do ICMBio, que são os órgãos estadual e da União que atuam aqui em Paraty, ele sempre existiu. Com esse título, ele prossegue, né, com um reforço. Antes mesmo do reconhecimento como patrimônio mundial, a equipe que participou disso, ela estava tão engajada, tão feliz com o resultado, né, do que se criou, que entre nós já havia um consenso de que, independente do reconhecimento pela Unesco, nós trataríamos o sítio como um patrimônio nosso. Sim. Né? Então, o trabalho prossegue. Já, né? Já cria-se a paixão, né, no processo. Exatamente. Que é muito legal, né? E também essa paixão contagia todo mundo, né, que vem para Paraty, para Ilha Grande. Então é super legal. Foi muito legal essa iniciativa e parabéns pelo trabalho de vocês e pelo reconhecimento. Muito obrigada. Bom, e agora a gente veio visitar uma das praias principais aqui de Paraty, fica na Vila de Trindade, que é a Praia do Meio. Essa praia fica dentro do Parque Nacional Serra da Bocaina. Vou sair um pouquinho da frente para vocês verem. E pode voltar. Já deu. E aqui também tem um acesso para a piscina natural do Cachadaço. Vou sair de trás para vocês verem. Não dá para ver daqui. É verdade, por isso que eu voltei. Na piscina natural você pode tanto fazer uma trilha como pegar um barco também. Que chega mais rapidinho, a trilha deve dar uns 15 minutos, não é uma trilha muito tranquila não. Também tem a Praia do Cachadaço, que é uma praia mais selvagem, que essa praia do meio é bem cheia assim, e a faixa também de ar... selvagem, mas isso vai ser selvagem, editado. Mas é uma praia mais cheia, mas é uma praia bem bonita assim, bem gostosa para você conhecer quando você vier aqui para Paraty. E também tem a Pedra que Engole. A gente vai colocar umas cenas aqui só para ilustrar, mas como está em qualidade inferior, vai aparecer só uma janelinha com algumas cenas tanto do Cachadaço como da cachoeira Pedra que Engole. Aqui em Trindade tem algumas opções de hospedagem, então para quem gosta mais de praia, o ideal é ficar aqui. Mas é bem rústico, gente. Realmente as pousadas são simples, os restaurantes são bem, bem despojados. E aqui fica a distância mais ou menos 40 minutos de Paraty.
Aí depois que a gente faz esse vídeo, os resorts começam a deixar a descrição aqui. Olha o simples aqui. Eu não vi nenhum resort, não. Procurou? Não sei. Prefiro não me comprometer com essa informação. Acabamos de começar a nossa trilha aqui até a Praia do Sono. Vamos ver quanto tempo demora. Já estou um pouquinho suado, mas não é por causa da trilha não, é por causa do calor mesmo. Depois de uma hora de trilha, a gente conseguiu chegar aqui na Praia do Sono. A trilha é relativamente tranquila, tem algumas partes que estavam bem escorregadias. E agora é só aproveitar, né? Tá um dia lindo. Dessa vez a gente resolveu fazer nosso roteiro sem carro, justamente porque Ilha Grande também não tem opção de circular com automóveis. Então a gente veio para Paraty de ônibus pela Reunidas e agora a gente está indo para Angra pela Colitur. É aquele ônibus ali atrás, é um ônibus circular mesmo e custa R$16 a passagem. Então vamos ver o perrengue que é, parece que são 2 horas de viagem.